A ideia era mais ou menos essa. Mas como ele já começou a falar, enfim, ele é o dono da aula hoje. Vocês sabem, essa é a aula inaugural do programa de pós-graduação em filosofia e do curso de filosofia da Unicinos. A gente tem uma honra muito grande em novamente receber o professor Marcelo Dascal. Nós agradecemos a generosidade dele de estar podendo apresentar para nós largos anos de pesquisa e uma competência muito grande na área da filosofia. Eu tenho certeza que vocês vão gostar muito do trabalho de hoje. Professor Dascal, a aula é sua. A ideia é, conversamos aqui, ele faz uma fala e depois abrimos para algumas questões da assistência, tá bom? Muito obrigado, obrigado para vocês. Está sendo transmitido pela internet, vai ser gravado e publicado na internet. Também todas as preliminares, está tudo transmitido. Isso é o mais interessante. Não, bem pior. Bom, justamente é curioso, é um pouco paradoxal, eu vou falar da linguagem como tecnologia cognitiva. E, de repente, a gente começou com uma outra tecnologia não linguística, que é muito útil quando ela funciona, mas, normalmente, a minha experiência é que sempre tem algum problema no início, pode ser no meio, no fim, etc. Esperamos que o problema do início seja único hoje e que nós possamos nos concentrar realmente nesse aspecto da linguagem do qual pouco se fala, que é o aspecto da linguagem vista, encarada do ponto de vista de uma tecnologia cognitiva. Antes de continuar, eu quero simplesmente citar uma frase de uma pesquisadora, uma psicolinguista norte-americana. Eu não me lembro o nome dela. Eu sei que o nome... O sobrenome dela é Nelson. Eu acho que o primeiro nome é Catherine. É, Catherine Nelson, do Graduate School and University Center, City University of New York, que escreveu um bom livro que chama Language and Cognitive Development. E abre potenciais de conhecimento não acessíveis sem ela. Isso pode parecer não grande novidade para muita gente, mas, do meu ponto de vista, na tese que eu vou defender aqui, da linguagem como tecnologia cognitiva, ela está dizendo exatamente, digamos, dizendo de um ponto de vista diferente, sem usar a palavra tecnologia, o que eu estou tentando mostrar, apesar de que eu vou enfatizar certamente coisas diferentes daquelas que ela enfatiza, devo dizer também que eu escrevi o meu artigo antes de ter lido esse livro. Apesar que esse livro estava na minha estante há muitos anos antes, mas por alguma razão ele ficou na estante, sempre que eu tirasse de lá e o lesse. E agora, por alguma razão, resolvi lê-lo antes de vir para cá e fiquei contente em descobrir essa coincidência. Bom, esse é todo o uso que eu vou fazer do livro agora. Passo então ao meu texto. Antes de continuar, a primeira coisa que nós devemos fazer, como pessoas organizadas,
É dar uma definição, pelo menos, de trabalho, da linguagem, do que seja em geral uma tecnologia cognitiva, na minha, a terminologia que eu proponho. Então, a definição seria a seguinte: uma tecnologia cognitiva é qualquer meio sistemático, seja ele material ou mental, criado por seres humanos, que é, de forma importante e rotineira, ou seja, sistemática, digamos, usada para a execução, ou para chegar a obter, realizar metas cognitivas. Por sua vez, uma metacognitiva é ou um estado mental de natureza cognitiva, ou um processo cognitivo que leva a estados mentais determinados ou ajuda a realizá-los. Uma definição operacional que deveria funcionar. Eu ainda tenho que me acostumar com esse computador. Quê? Não, eu quero passar para o outro texto. Como é que eu faço? Bom. Hã? Alt. Alt. Ah, eu posso. Alt também. Ah, obrigado. Bom, então, eu gostaria de dizer assim uma palavra geral para colocar vocês dentro do tema. Vivemos. Isso aí vocês veem lá também? Maravilha. E na nossa época estamos rodeados de objetos e aparelhos que nós mesmos criamos e que são capazes de realizar tarefas complexas. Que no passado, que antes da existência dos aparelhos, exigiam de nós muita concentração e muito esforço mental. Podemos dizer que conseguimos, no curso da evolução, das nossas tecnologias, transferir a esses objetos e aparelhos algumas das capacidades que eram consideradas, até não muito tempo atrás, típicas e exclusivas do intelecto humano. Nesse sentido, criamos objetos, artefatos cognitivos, ou, de forma mais geral, tecnologias cognitivas. Essas invenções economizam uma grande porção do nosso poder intelectual, tornando-o livre para a execução de tarefas cognitivas mais importantes ou superiores, aquelas para as quais nós ainda não conseguimos, e, conforme alguns acreditam, casos notórios é o Dreyfus e seu irmão. Jamais seremos capazes de inventar substitutos mecânicos computacionais ou outros. Então, há muita discussão sobre a questão o que os computadores não podem fazer, não poderão jamais fazer. E há os outros que dizem, olha quantas coisas eles já podem fazer, quer dizer que amanhã eles vão poder fazer também aquilo que vocês dizem que eles não podem fazer. O argumento é interessante porque ele tem também, evidentemente, aspectos
filosóficos e mesmo antropológicos, no sentido de antropologia filosófica. Ora, agora vamos tomar cuidado. Eu dei uma definição de tecnologia cognitiva, agora nós vamos fazer uma definição delicada com pinceta. Por detrás de toda a tecnologia criada pela humanidade, seja a roda, a agricultura, o telefone celular, há evidentemente um monte de esforço cognitivo feito pelos indivíduos que a criaram. Mas isso não a transforma como tal naquilo que eu chamo uma tecnologia cognitiva, no sentido que eu proponho para esse termo. O que eu tenho em mente é o seguinte: uma tecnologia cognitiva consiste numa tecnologia cujos usos principais, e não o processo de sua criação ou os efeitos do seu uso, são os que são cognitivos, propriamente dito. E, primariamente, uma roda serve para o transporte, a agricultura para a produção de comida, telefone celular para comunicação. Mais para fofoca do que para comunicação, mas tudo bem. Secundariamente, essas tecnologias também podem ser úteis para a cognição. Por exemplo, o transporte nos permitiu chegar a esta sala e fazer exercícios cognitivos, aprender alguma coisa. Comer nos dá também energia mental. Disse que a comida chega até o cérebro, não fica no estômago. O telefone celular também pode servir para comunicar alguma mensagem que tenha conteúdo cognitivo, e não só fofoca. Tecnologias cognitivas, porém, são aquelas que ou bem foram planejadas, planificadas, construídas para usos cognitivos, ou foram apropriadas para tais usos. Às vezes existiam para alguma outra coisa, mas foram adaptadas para esses usos. Elas podem, evidentemente, reter os seus usos originais e ter também efeitos não cognitivos, como a produção de postos de trabalho, de empregos, a guerra ou a viagem espacial. Então, com o background dessa pequena distinção que eu introduzi aquela definição de trabalho da tecnologia cognitiva que vocês já viram. Aqui eu diria, porém, alguma coisa a mais, dizendo que, exemplificando o que são aqueles tais estados mentais de uma natureza cognitiva. Seriam eles, por exemplo, o conhecimento, a opinião, ter uma opinião, ter uma certa crença, ter uma intenção. Seriam estados mentais, então, desses tipos que nós conhecemos bem. E processos cognitivos seriam coisas como, por exemplo, a percepção, a memorização, a conceptualização, a classificação, o aprender, a antecipação, a formulação de hipóteses, a demonstração, a deliberação, a avaliação, a crítica, a persuasão, o descobrimento, etc. Está bem? Os exemplos estão claros, né? Dá para entender um pouco melhor o que eu tenho em mente naquela definição. Bom, agora a questão que eu quero colocar é a seguinte. Daqui a pouco isso vai ficar mais rápido. São as
linguagens naturais, estou falando de linguagens naturais nesta palestra, realmente tecnologias cognitivas, no sentido definido. Pode falar, pode-se dizer isso. Caramba, afinal elas são linguagens naturais que ninguém criou, evoluíram de uma forma natural. E acredita-se, em geral, que elas evoluíram para fins ou para funções comunicativas, não necessariamente para funções cognitivas, não para nos ajudar a pensar ou nos fazer pensar, por exemplo. Então, em que sentido seria próprio dizer que elas são tecnologias cognitivas? Ao contrário das línguas formais, das línguas artificiais, especificamente criadas, por exemplo, para matemática ou para outros fins cognitivos, elas não são artefatos, elas não são coisas que nós sentamos, planejamos e criamos. Mas elas naturalmente desenvolveram propriedades que podem ter sido apropriadas ou adaptadas para fins cognitivos. Há muitos pensadores acreditam que sem a linguagem natural nós não poderíamos pensar, nós não poderíamos ter representações mentais, por exemplo. Imaginem como vocês poderiam ter, alguém poderia ter a intenção ou o desejo mesmo de comer aquela torta deliciosa que fazem naquele restaurante fantástico, se não me lembro o nome. Sem dispor da linguagem para especificar todo esse desejo. A gente pode ter o desejo, bom, agora eu quero comer um doce. Mesmo assim, desejo mais comum que a gente tem, agora eu quero comer. As especificações parecem necessitar de um poder representativo que só a linguagem nos oferece. Então, pareceria então que nesse sentido a linguagem é necessária para certas formas mais elaboradas de pensamento, para ter estados mentais mais elaborados, que sem ela seriam impossíveis. Ah, além disso, a questão de se certas propriedades das naturezas, das linguagens naturais são tecnologias cognitivas é uma questão independente do progresso tecnológico atual. Isso é importante porque, em geral, quando se fala de linguagem natural, no contexto de tecnologias como computador, etc., sempre se pensa na questão basicamente comunicativa, a questão da chamada interface entre o homem e o computador. E se pensa que a função da linguagem natural é exatamente permitir que a linguagem que nós usamos permitir de alguma forma, se a gente conseguir analisar corretamente e desenvolver tecnologias capazes de captar, digamos assim, de entender, de decifrar corretamente a linguagem natural, a ideia é desenvolver computadores que não dependam mais desses instrumentos primitivos, grosseiros, que são os nossos dedos, para datilografar com macacos, essa forma tão ineficiente e lenta, aquilo que nós queremos dizer ao computador, as ordens que nós queremos dar a eles, mas computadores que, graças a tecnologias de processamento das linguagens naturais, de entender a voz, que
que é a forma natural pela qual nós nos comunicamos, é proceder rapidamente a fazer aquilo que nós dizemos, sem toda essa coisa pesada que são os dedos. Isso reduziria também enormemente o tamanho dos computadores e permitiria que nós vivêssemos em environments totalmente computarizados, em que bastaria que a gente dissesse alguma coisa, já o environment nos atendia. Eu dizia, estou com fome, aí já aparecia na minha frente o prato, meu prato de comida predileta, etc. Alguma coisa assim. Mas isso é o problema da interface, é o problema comunicativo, é um uso acessório da linguagem do ponto de vista cognitivo. Do ponto de vista cognitivo, no sentido que eu expliquei antes, do ponto de vista das nossas atividades cognitivas. Okay? Poderia ser usado, evidentemente, para fins cognitivos, como, por exemplo, se eu tenho um computador que entende perfeitamente aquilo que eu digo, eu poderia simplesmente murmurar ou dizer, mais ou menos assim, os meus pensamentos, e o computador rapidamente escreveria, e daqui a 15 minutos eu teria um texto pronto, não precisava preparar nada mais, que é maravilha. Não? Leva tempo escrever e essas coisas, ainda leva tempo. Muito bem, mas não é essa a questão. O que eu estou dizendo, isso, o que eu falei agora, esse ideal, dependeria de desenvolver tecnologias como processamento de natural language, de linguagens naturais, capazes de servir de interface entre nós e o computador. Interface muito mais simples. Nós falaríamos e o computador entenderia na sua linguagem formal lá dentro dele e faria o que ele quer. Isso é pura comunicação. Que isso possa ter efeitos cognitivos é outra história. Eu não estou falando disso. Eu estou falando que a linguagem natural pode ser entendida hoje como tecnologia cognitiva, mesmo se nós não dispusermos dessas interfaces super sofisticadas. Não é esse o problema. Que a linguagem seja uma tecnologia cognitiva, é a minha tese, é um fato que independe do estado de outras tecnologias atuais. Então, não é uma coisa que não é uma especulação sobre o que pode vir a ocorrer, o que não pode vir a ocorrer, no estilo das discussões de Dreyfus, mas é uma coisa que já existe hoje e que nós não prestamos muita atenção a isso. Eu quero procurar elucidar um pouco essa ideia. Eu vou pular uma boa parte da conferência, porque nós não temos muito tempo, mas eu quero citar para vocês aqui o exemplo de alguns programas, de alguns projetos tecnológicos. Um deles anunciado, os dois, aliás, anunciados muito clamorosamente, um deles pela companhia Mercedes-Benz, Mercedes-Benz Research, e o outro pelo MIT. A companhia Mercedes-Benz publicou um anúncio há bastante tempo, acho que 6, 7 anos atrás, no Time Magazine, e Oxygen é o nome de um programa de pesquisa amplo e pretensioso do MIT, no qual o MIT, que se considera o inventor da internet, como vocês sabem, proclamava que esse programa faria a segunda grande revolução da comunicação,
E essa revolução consistiria exatamente na possibilidade, na criação da interface vocal, através da qual nós comunicaríamos livremente com o computador nos entenderia, etc. É curioso que a Daimler-Benz, a companhia da Mercedes-Benz, anunciava mais ou menos os mesmos resultados. Eles estariam fazendo pesquisa para realizá-los. Ora, eu ponho lá a frase que o pessoal da Oxygen mais ou menos sugeria como uma frase que qualquer diretor de companhia, qualquer professor que dispusesse de um notebook poderia, com o interface necessário, podia dizer ao notebook que seria então a sua secretária, que substituía totalmente a sua secretária, poderia dizer a frase que esse diretor diz à sua secretária. Bom, um diretor mais sensível do que eu, falando com a secretária, acrescentaria uma palavra nessa frase. Ele dizia no começo, please. Please get me the big red document that came a month ago. Fácil, todo mundo entende, toda secretária humana entende. O que que precisa, o que que tem a secretária humana que a torna capaz de entender isso? E o que não tem o computador? Não só em termos de interface vocal que permita ao computador fazer isso, é simplesmente uma coisa que se chama a competência pragmática. A secretária tem a capacidade de pegar essas palavras que semanticamente não definem exatamente um objeto determinado de forma precisa, que possa ser localizado e trazido para a mesa do diretor que o pede. E para fazer isso, a secretária tem uma memória dos eventos passados no seu trabalho, na sua relação com esse diretor particular, e tem um conhecimento desse diretor, tem um conhecimento perfeito, ou quase perfeito, do escritório onde se colocam os documentos que chegam, os documentos que saem, etc., etc., e é capaz de localizar em todo esse environment cada uma dessas coisas de forma bastante precisa, sem cometer muitos erros ou deslizes nisso. Nós não sabemos, ninguém sabe, o Oxygen não sabe como formalizar a pragmática de modo que a competência subjacente ao que faz a tal secretária para fazer isso, para entender e para realizar essa ordem, esse pedido tão relativamente simples e corriqueiro. Não quer dizer que ele não possa nunca ter. Pode haver tecnologia, pode se desenvolver tecnologias capazes de dar ao computer uma certa competência pragmática como é necessária para isso. Vejam, mais nada. Hoje em dia, alguém de vocês ouviu falar do programa Oxygen recentemente ou alguma vez? Nada. Num determinado momento, há também 6, 7 anos atrás, isso foi anunciado, falava-se disso. O MIT fez uma propaganda enorme dos laboratórios em que ele estava desenvolvendo isso e tal, e de repente o negócio morreu. Perdeu? É porque perdeu sua importância? Não, é porque simplesmente eles não conseguiram ainda, digamos, desenvolver essa nova revolução que seria comparável à revolução da internet. A Mercedes-Benz anunciou isso até nas páginas do Time Magazine,
E notem que frases interessantes que eles usam. A linguagem é a representação e é a contrapartida do pensamento, companheiro do pensamento. Maravilha, é o que eu estava falando. A linguagem é um instrumento cognitivo, é uma tecnologia cognitiva, é isso que eles estão dizendo. Além disso, eles terminam a. Bom, é um ad, é uma publicidade de uma página inteira que elabora, explica um pouco em que sentido a linguagem é isso aí que eles dizem, e conclui assim, conclui num tom profético, bíblico, e as máquinas entenderão as palavras e responderão. Elas soldarão. Apertarão parafusos, pintarão ou escreverão, elas até mesmo entenderão diferentes linguagens. Maravilha? Sim, mas se é isso que as máquinas vão fazer, elas, apesar de serem em cima, elas são anunciadas como elementos do pensamento, companheiras do pensamento. Embaixo elas já se transformaram em puros executores de um pensamento que se realiza independente delas. A citação B enfatiza apenas o uso comunicativo da linguagem. Elas entenderão. Você vai dizer a elas, faça isso, faça aquilo, as máquinas vão fazer. E acabou. A linguagem, de novo, voltou à sua função puramente comunicativa. Como no caso do projeto Oxygen, quando o objetivo é tentar dar a elas a capacidade de entender essas orações, orações que têm um grande componente pragmático dentro delas. Bom, então, precisa tomar cuidado também para não interpretar a questão se as linguagens são tecnologias ou não, como se reduzindo a isso. E isso, reduzir a isso, não quer dizer que isso é fácil de fazer, está descrito aqui. Isso é muito difícil de fazer. Prova é milhões de dólares, não, bilhões de dólares já foram investidos por companhias como a Mercedes, Daimler-Benz e outras tantas no mundo que estão procurando fazer isso. A companhia que conseguir fazer isso, primeira, vai ganhar uma fortuna. Isso é um negócio que todo mundo está esperando. É muito difícil fazer isso. Mas, independentemente disso, independentemente do estado das práticas das tecnologias, eu estou falando de uma coisa completamente diferente, de coisas muito mais simples que nós não precisamos dessas coisas super complicadas para reconhecer como sendo uma função cognitiva própria e importante da linguagem. Uma função em que a linguagem está envolvida na nossa própria capacidade cognitiva. Bom, eu quero distinguir, antes de dar exemplos, perdão, alguns tipos de critérios para distinguir, reconhecer tipos diferentes de tecnologias cognitivas. Então, eu diria que há, em primeiro lugar, tecnologias cognitivas que poderiam ser chamadas fortes e mais fracas, digamos assim. No seguinte sentido, no sentido do tipo de estados mentais ou de processos mentais, ou processos cognitivos, que elas pretendem realizar em nosso lugar ou ajudar a realizar. Okay? Por exemplo, considerem, por exemplo, a diferença entre os estados epistêmicos saber e crer. Crer no sentido de acreditar, não em Deus, mas acreditar que está chovendo lá fora.
É, eu diria que eu acho que é apropriado dizer que crer, acreditar é um estado cognitivo mais fraco, menos exigente, digamos assim, nas condições epistêmicas que o caracterizam, do que o estado de saber. Aquilo, se você sabe alguma coisa, aquilo que você sabe tem que ser verdadeiro, por exemplo. Se você acredita em alguma coisa, aquilo que você acredita não tem que ser verdadeiro. Pode ser, inclusive, falso. A maioria das pessoas, a maioria das crenças, a maioria das pessoas são falsas, não necessariamente verdadeiras. Para isso se inventou essa palavra, saber, conhecer, que é muito mais, descreve um estado mental mais forte. Então, uma tecnologia que procuraria, que seria capaz de nos proporcionar saber, seria, segundo esse critério, uma tecnologia forte. Enquanto que uma tecnologia que nos proporcionaria apenas crenças seria uma tecnologia mais fraca. Tecnologias nas quais a linguagem interfere e que a linguagem caracteriza podem ser tanto desse tipo como desse. E as linguagens têm marcadores especiais, termos especiais, não só as palavras crer ou saber, mas também advérbios modais, por exemplo. Se você diz alguma coisa como necessariamente está chovendo lá fora, pode também justificar, dizendo porque houve uma tormenta tropical, com umidade tal e tal nas nuvens, bom, umidade de 100% nas nuvens, que causou a precipitação e coisas assim. Então você tem argumentos, você tem informações que justificam dizer necessariamente vai chover daqui 5 minutos, e isso pode ser caracterizado, em geral caracterizado, como conhecimento, não como crença. Etc, etc, etc. Então a linguagem, a própria existência de advérbios modais como esses é um meio do qual nós dispomos, do qual os meteorologistas dispõem, no caso, para caracterizar aquele estado cognitivo que eles estão tentando formular como uma peça de conhecimento e não de mera opinião ou crença ou mero me parece que vai chover, sei lá o quê. Tudo isso é possível distinguir em termos linguísticos, e esses termos linguísticos são necessariamente, têm que ter correspondentes mentais para caracterizar diferentemente os respectivos estados mentais. Na medida em que eles são necessários, que eles atuam como elementos que nos permitem a representação desses estados mentais de formas diferentes, eles são parte de uma tecnologia cognitiva que nos permite distinguir esses estados, que nos permite estar no estado de conhecer alguma coisa ou no estado de ter uma opinião apenas, ou uma intuição, ou qualquer coisa assim. As tecnologias, a segunda dimensão importante é a distinção entre uma tecnologia integral e parcial. Há tecnologias que pretendem executar de forma completa um processo cognitivo ou uma capacidade cognitiva que nós temos. E então se transformar nos nossos substitutos eventuais na realização desses processos cognitivos. Por exemplo, eu acho que vocês já sentiram isso também, embora a maioria de vocês sejam mais jovens do que eu, as máquinas de calcular
vieram substituir de forma completa e confiável, embora também elas sejam sujeitas aos problemas de Gödel, como nós, mas deixemos isso de lado, a nossa forma de executar operações aritméticas, por exemplo. É difícil ver alguém ainda sentado com um lápis, fazendo contas, mas quando basta apertar alguns botões, a máquina faz isso sozinha. Inclusive operações que no passado nos davam muita dor de cabeça, como extrair raiz quadrada e coisas desse tipo. E hoje em dia até há máquinas de calcular que resolvem equações de certos tipos, etc, etc. Todas as operações eram certamente, no passado, operações cognitivas, que tomavam muita energia cognitiva nossa, além de muito tempo, e agora são executadas por tecnologias não linguísticas, evidentemente. Existem outras tecnologias mais modestas que apenas nos ajudam, nos dão um auxílio para executar certas tarefas cognitivas. De novo, aqui os casos linguísticos são prototípicos e interessantes nesse sentido. Nos anos 50, no início da Guerra Fria, se investiu, especialmente nos Estados Unidos, quantidades enormes de dinheiro em projetos de tradução mecânica. Tradução por meio de computadores, por meio de algum outro sistema não humano. Era importante naquela época fazer isso, evidentemente, por causa da Guerra Fria. Precisava-se traduzir os documentos obtidos pela CIA ou pelos espiões, que os documentos russos que descreviam coisas importantes, ou os documentos chineses, ou sei lá, provavelmente os documentos argentinos, não sei, enfim, todas aquelas grandes potências que competiam com os Estados Unidos na época, estavam sob espionagem e eram todos em todas essas nações falavam línguas não inteligíveis para os gringos. Então, meteram muito dinheiro nisso e tinha muitas universidades e muitos projetos de pesquisa que diziam ser capazes de resolver o problema, fazer a tal tradução. Eram grandes massas de documentos, de todos os documentos, automaticamente e confiavelmente. Há histórias interessantes a respeito dos resultados obtidos. Disse que algumas delas são verdadeiras. Eu conheço gente que é meu orientador na minha tese de doutorado, trabalhou em alguns desses projetos, e ele mesmo me contou, por exemplo, a seguinte história. Que pode ser que ele apresentou como sendo realidade, não uma história. Então, uma universidade que estava trabalhando nesse projeto de tradução, de documentos chineses para inglês, acabou o dinheiro lá que eles tinham, eles precisavam pedir mais dinheiro. E quem financiava isso era o Pentágono. Então eles trazem os generais do Pentágono que financiam o negócio para o laboratório, naquela época eram grandes computadores, aquele enorme computador fazendo a tradução e tal. Bom, eles querem demonstrar, mostrar onde eles chegaram, a perfeição. Para não parecer que eles estavam
jogando um jogo comprado, que eles mesmos tinham montado, com o computador. Eles dizem, pedem ao general, olha, vocês deem alguma frase, essa frase nós vamos mostrar como o computador traduz. Bom, não tinha nenhum general que sabia chinês, evidentemente. Aí os técnicos dizem, não tem problema, vocês dão uma frase em inglês, a gente faz o computador traduzir do inglês para o chinês, e depois de volta do chinês para o inglês, e se o resultado for a mesma frase original, sinal que o computador sabe fazer isso. Bom, então o general lá propõe a seguinte frase, out of sight, out of mind, longe da vista, longe do coração. Nós traduziríamos ao português. Né? Bom, põe a frase lá no computador, aquela máquina enorme. Traduz para o chinês e sai um papelzinho chinês, pega um papelzinho, põe de volta no computador para traduzir para o inglês. Traduz para o chinês, aparece o papelzinho, e aí o técnico orgulhosamente diz, lê a tradução, blind idiot. Tinha outras histórias desse tipo. Aliás, eu, quando estive na China, fui apresentar, estava falando de coisas semelhantes. No caso, estava falando, era uma conferência não sobre tecnologias cognitivas, mas sobre metáforas, que também são tecnologias cognitivas, by the way. Eu ia dar esse exemplo para mostrar a dificuldade em se interpretar metáforas. Mas aí eu falei, não, mas esses chineses são muito sensíveis, eles podem se ofender se eu... Já que eles não sabem entender uma metáfora tão simples. E se confundir a respeito. E fui perguntar para um colega chinês na conferência como que seria em chinês a melhor metáfora para expressar esse provérbio out of sight, out of mind, longe dos olhos, longe do coração. E ele pensou mais ou menos tanto quanto a máquina lá da tradução. Parece que é um negócio difícil. Não tinha uma tradução direta para o chinês, essa metáfora. Então, depois de pensar muito, ele me falou o seguinte: para mim, eu lembro disso sempre porque é um negócio maravilhoso. Ele me disse o seguinte: a metáfora mais apropriada para dizer isso em chinês é a seguinte, quando você serve o chá, ele se esfria. Bom, eu não entendi nada. Para mim era como blind idiot. Eu me senti como um blind idiot. Até que conversando com ele, então eu entendi a ideia, finalmente. Quer dizer, a metáfora, o veículo primordial da metáfora, dessa metáfora e de várias outras na China não é visual. No caso, por exemplo, tinha que ver com comida, com, enfim, e com temperatura. Ou coisas assim, não tinha nada que ver com visual. E a ideia era que se você serve o chá a alguém e essa pessoa não o toma rapidamente, ele se esfria. Quer dizer, é a mesma ideia de tem alguma coisa que no estado em que ele está quente e pronto para ser tomado e tal, é forte, é vivo, vivaz, etc. Mas se você não realiza os benefícios desse estado imediatamente, o que tinha lá se perde. O gosto do chá quente desaparece.
Muito interessante. Eu acho maravilhoso porque isso mostra como diferentes culturas se baseiam em metáforas e, portanto, em estruturas conceituais, cognitivas, completamente diferentes. Mas isso é marginal. O fato é que aquele grupo que foi lá, que tinha, estava tentando obter mais fundos para tradução mecânica, o que eles queriam, e também o que o Pentágono queria, era uma tradução mecânica completa. Você dá à máquina um texto em uma língua, você recebe da máquina uma tradução completa, que não tem que ser editada, examinada, nem nada. Você dá essa tradução completa para o funcionário que tem que interpretar as intenções do inimigo e tal, ele tem o texto traduzido perfeito. Ora, isso não funcionou. Não funcionou e esse projeto, no qual se investiu muito dinheiro, caiu por terra. Não se fala mais disso. Fala-se de tradução por meio de computadores e tal, mas hoje em dia, e aliás, por que o processo, esse projeto, que é tipicamente o que eu chamo uma tecnologia integral, uma tecnologia que quer fazer todo o trabalho cognitivo envolvido na tradução, que é um trabalho cognitivo não fácil, como aqueles de vocês que traduzem sabem. Fracassou totalmente. Então todo mundo ficou com vergonha de falar sequer em mecanizar a tradução de alguma forma. Durante 30 anos nem se tocou no assunto. Quando se voltou a falar dessas coisas, então o tom era muito mais modesto. Nós vamos fazer traduções de certos tipos de textos, por exemplo, de boletins meteorológicos, textos que têm uma estrutura prefixada, que pode ser a mesma em diferentes línguas. Nós vamos, quando se trata de traduzir textos não assim prefixados, vamos apenas construir um sistema que pode ajudar um tradutor humano a traduzir. Por exemplo, um sistema que você aperta lá, datilografa uma frase em língua A e o sistema sugere possíveis versões de como isso poderia ser na língua B. Ou, se você está traduzindo, traduzir uma parte de uma frase e não sabe como traduzir alguma palavra ou expressão na frase, o sistema propõe algumas palavras possíveis automaticamente. Isso são tecnologias parciais que ajudam ao humano a executar a tarefa cognitiva, mas não a executam em seu lugar. Ok? Bom, eu gostaria de pular para a noção de completo e incompleto é diferente da noção de integral e parcial e tem a ver com a noção de completude de um sistema matemático ou lógico, mas eu não quero perder tempo com isso. Também não vou explicitar os outros tipos de critérios, de parâmetros, e vocês poderiam, eu apenas dou uma lista de cinco dimensões em que se pode avaliar e distinguir tecnologias cognitivas. Por favor, acrescentem. Detalhes sobre esses diferentes parâmetros vocês encontram no texto dessa palestra, que é acessível na minha, no meu website. Vamos passar adiante. Isso aqui é secundário. Porque isso se aplica, aquilo que eu disse até agora, se aplica a todas as tecnologias, não só linguísticas. Mas eu quero falar da linguagem. Então, deixa, isso aqui fica mais complicado, pouco a pouco.
E agora eu quero fazer uma outra distinção importante, que é talvez uma das coisas que impediu que até hoje se considerasse a linguagem do ponto de vista de ser uma tecnologia cognitiva, ou, na verdade, um conjunto de tecnologias cognitivas. Eu quero distinguir três formas de considerar a linguagem como relacionada com a cognição. Uma é a linguagem como environment, como entorno, dentro do qual a grande maioria, se não todas, não, na verdade todas, as nossas atividades cognitivas se realizam. Aí eu lembro vocês daquilo que diz aquela psicóloga, a psicolinguista que eu citei no começo, que no momento, desde o momento que nós adquirimos a linguagem, que a criança adquire a linguagem, a meu ver, mesmo antes disso, a linguagem passa a ter ou tem um papel fundamental na nossa vida cognitiva. A linguagem está lá, sempre presente. Eu me lembro, por exemplo, quando eu era criança e tendo aprendido as primeiras palavras, ainda acho que antes da escola a gente aprende a falar, né? Mas tendo aprendido a ler as primeiras palavras, eu, quando andava pela rua, passeava pela rua com a minha mãe ou com a minha babá, eu ficava olhando fascinado todos os cartazes que tinha em todos os lugares, tentando decifrar, simplesmente decifrar as palavras. Parece que a atenção fica monopolizada pela linguagem no momento que você é capaz de identificar alguns sons, algumas palavras, você tenta fazer isso todo o tempo, em todos os lugares. Bom, aí vocês poderiam dizer, não, isso ainda não é cognição. Num certo sentido, isso é cognição, porque você identificou uma palavra em um cartaz, você vai ligar, isso é um meio de atribuir àquela palavra uma referência, que é aquele lugar que esse cartaz, ao qual esse cartaz dá o nome. E referência, a relação de referência, uma relação semântica fundamental através da qual nós nos relacionamos com objetos, etc, etc. Então a linguagem é um environment permanente no seio do qual todas as nossas funções cognitivas se realizam. Vocês poderão me acusar de estar simplesmente plagiando o Heidegger aqui, não é? Que disse que a linguagem é a casa do ser. O ser, no caso, sendo o Dasein, o Dasein sendo. Não, acho que nesse caso não é Dasein. Em todo caso, se ele é a casa do ser, ele é a casa do ser humano também, significando com isso que nós nascemos dentro da linguagem. Linguagem é o local de toda a nossa vida, incluindo, evidentemente, a vida mental. Eu acho que como environment do pensamento, então, a linguagem, nós podemos dizer, por exemplo, que a linguagem natural, através da sua presença simplesmente total, brutal, na mente humana, influencia a cognição, independentemente de nós estarmos conscientes disso ou querermos isso. As palavras estão sempre lá, procurando o pensamento, a ideia, o sentimento, outro estado mental em que nós, ou processo mental, para caracterizá-los, para defini-los, para
para fixá-los de alguma forma. E é muito difícil para nós, uma vez que as palavras conseguem se fixar como um vírus num sentimento, por exemplo, que nós temos, nos livrar desse vírus. Não se descobriu ainda esse antivírus. Eu estou falando de um efeito cognitivo negativo, digamos, das palavras. Mas, da mesma forma, esses efeitos podem ser positivos, evidentemente. As palavras estão lá, nos acompanham todo o tempo. Então, nós costumamos pensar que, que as palavras estão no centro e o contexto em que nós as usamos é o que nos ajuda a entendê-las. Eu estou falando o contrário aqui, tá? Quando falando das palavras como contexto da vida cognitiva e como aquelas então que são o que vai dar sentido, ou fixar ou determinar de uma forma ou outra os conteúdos, e não ao contrário. Então, eu estou chamando a atenção para esse outro tipo de relação entre cognição e palavras. Eu acho que o tempo está passando rapidamente, não tenho a menor ideia da hora, mas agora terei. Bom, eu tinha planejado terminar agora, mas continuemos rapidamente. Por exemplo, você, como environment, o pensamento, além dessa coisa global, que as palavras estão lá o tempo todo, as características da linguagem natural, a meu ver, devido a serem parte desse contexto sempre presente, se transformam elas mesmas em elementos que eu diria são elementos, aspectos da tecnologia das linguagens naturais, como tecnologias cognitivas. Por exemplo, as linguagens naturais são sistemas analíticos combinatórios. Devido a que as nossas linguagens são assim, nós tendemos a usar o método analítico e combinatório como método fundamental do nosso pensamento. Nós fazemos análises de conceitos e combinações de conceitos. Não quero elaborar mais. Eu acho que tudo isso vocês experienciam normalmente. As linguagens naturais são sistemas baseados em regras determinadas. Há regras sintáticas, há regras semânticas, há regras pragmáticas, há regras fonológicas, etc. As linguagens naturais, com a sua presença constante em torno de nós e dentro de nós, nos obriga a ser indivíduos que buscam as regras em todo tipo de coisas que acontecem por aí nos no... e que pensam em termos de regras. E quando não há regras, nós nos sentimos mais ou menos perdidos. E só nos permitimos essa situação de não regras em estados em que nós estamos procurando relaxamento, descansar, escapar das regras. Mas esses são estados excepcionais. Pelo menos para mim, que sou um workaholic. Continuamos olhando as propriedades das linguagens naturais. O falar tem uma organização sequencial. Nós contamos, nós organizamos as orações uma depois da outra, as palavras uma depois da outra, e isso tem a organização sequencial se torna uma forma privilegiada do nosso pensamento. É verdade que isso não exclui o pensamento associativo, que não é sequencial necessariamente, mas pelo menos o pensamento sério nós o consideramos como necessariamente sequencial.
uma coisa depois da outra, um argumento justificando uma conclusão, etc. A linguagem natural também serve, evidentemente, para as nossas necessidades expressivas, para expressar sentimentos e tal. Ela o pode fazer porque ela é o meio pelo qual nós reconhecemos os sentimentos que nós queremos expressar. E muita gente diria que reconhecer um sentimento é, na verdade, criá-lo. Então, será que eu a amo ou não a amo? Nós temos essa palavra maluca, amar, e a gente procura encontrar o sentimento que permite usar essa palavra como seu rótulo. Coisas mais importantes ainda na linguagem, há a possibilidade que, apesar de serem sistemas de regras, as linguagens permitem, são sistemas que permitem, que funcionam, digamos assim, ainda se nós violamos as regras. Nós erramos sempre, quase que sempre. Agora vocês acabaram de ter um exemplo, na formação das sentenças que nós queremos enunciar, com as quais nós falamos, né? Dificilmente nós falamos com sentenças que correspondem plenamente às regras gramaticais, por exemplo. Ainda assim, nós somos entendidos. Nós violamos as regras semânticas também, e nós violamos também os princípios pragmáticos, que nos obrigam, requerem que nós digamos coisas relevantes, não mais nem menos do que devemos dizer, etc., etc. E nós as violamos e assim conseguimos, aliás, transmitir outros significados. Bom, e finalmente eu diria que a linguagem natural, como environment, porque ela está lá sempre presente no nosso ambiente cognitivo, é responsável, mas eu não quero dar a palavra responsável em nenhum sentido negativo, mas porque eu considero o fenômeno positivo, é responsável pelos desvios do nosso pensamento das normas rigorosas, digamos assim, da lógica. Há experimentos, infelizmente nós não temos o tempo para fazer um deles, eu gosto de fazer isso com as pessoas para verem, para elas sentirem diretamente como elas pensam e como a linguagem influi no pensamento delas, mas não dá tempo para a gente fazer isso. Mas, em todo caso, há experimentos psicológicos bastante, com resultados bastante robustos, quer dizer, recorrentes, que mostram que uma boa parte dos erros de raciocínio que nós cometemos é derivado da influência da linguagem nesses raciocínios. Por exemplo, é derivado da ordem das palavras que nós usamos para formular um problema e que nos leva a ser incapazes de conseguir chegar à solução do problema, porque nós estamos diretamente vinculados, dominados por essa ordem de palavras. Um exemplo muito simples. Você vai na rua, você faz o seguinte experimento com pessoas, com passantes na rua. Você pergunta simplesmente para a pessoa, diga o primeiro número que lhe ocorre. Com outra formulação da questão, ou com formulações mais cuidadosas dessa pergunta,
É interessante que o número mais popular, mais presente na mente das pessoas é o número 7. Por alguma razão que os psicólogos não sabem qual é. Isso em diferentes culturas e em diferentes situações. Mas, quando você formula a questão da forma que eu formulei, que não foi agora a forma que eu vou, a maneira que eu vou formular um pouco diferente da que eu usei antes, mas o efeito parecido é equivalente. Eu digo, diga um número que lhe ocorre. O número que passa à frente do 7, o 7 ainda existe. Ainda aparece com uma grande popularidade. Mas o número que se torna o primeiro é o número 1. A frase com que eu formulei a pergunta é: diga um número que lhe ocorre. A simples presença do 1 na frase infiltrou no pensamento. Eu falei: que lhe ocorre? Não pedi nada de especial, mas o 1 foi interpretado pela sua pura presença como sendo o elemento de pensamento que deve ser trazido à tona, digamos assim. Sem a gente se dar conta, a linguagem está lá carcomendo os nossos pensamentos. Pela sua presença como. Agora, vou soltar coisas interessantes. A segunda forma em que a linguagem, a meu ver, funciona como tecnologia cognitiva, vejam novamente, nesse caso do número, por exemplo, a linguagem está funcionando como uma tecnologia cognitiva. A presença do número lá, na frase que me foi dita, é o que serve de indicador para pescar um número na minha memória, ou na minha atenção, ou para inserir esse número na minha atenção. Tudo estados cognitivos, memória, atenção, etc. Tá? Então, eu não estou exagerando, me parece, ao aplicar o termo tecnologia cognitiva a esses efeitos da linguagem enquanto environment, enquanto ambiente do nosso pensamento. Agora, como um recurso, resource, não é recurso, como é que é? Hã? Fonte. Recursos minerais. Bom, tá bom, vocês entenderam a ideia, né? Coisa, recurso seria coisa que o pensamento pode usar, do qual pode se servir. Bom, isso eu quero designar como sendo aspectos da linguagem natural que são regularmente e, na maioria dos casos, utilizados para propósitos cognitivos conscientemente. No caso anterior, era inconscientemente. A linguagem está lá e está influindo as nossas formas de pensar, sem que nós tenhamos pensado nisso e percebido isso, simplesmente por sua presença. No caso de fontes, é porque nós estamos conscientes disso e achamos que podemos efetivo, com eficácia, usar esse meio linguístico para o pensamento. Exemplos, as atividades de obter informações, okay? De pescar informações, de armazenar informações, de organizar e organizá-las e reencontrá-las e retirá-las de volta através de palavras. Eu não preciso
dizer a vocês a importância de catálogos, classificações e tudo isso. E quanto nós nos irritamos quando nós achamos que o Google vai nos dar, se a gente escrever lá uma palavra, só a informação correta que nós estamos buscando, e não toneladas de lixo que vem junto e que nós não queremos. Isso só mostra que o sistema de a search engine, o sistema de busca utilizado pelo Google é ainda muito primitivo, ainda que útil e bom, porque se trata de uma tecnologia cognitiva para esse fim apenas muito parcial, longe de integral. Ela não faz todo o serviço. Ela nos joga na cara um montão de websites com aquela palavra, mas que podem conter coisas absolutamente diferentes entre si e longe daquilo que nós estamos procurando. Quem tem que fazer o serviço de seleção somos nós. E leva tempo, hein? Vocês sabem muito bem. Mesmo aqueles que usam o Google ou a Wikipédia para fazer os seus trabalhos universitários. O que os torna, aliás, facilmente identificáveis por um professor que se dá o trabalho de ler as primeiras duas linhas, e o aluno, pelo menos na minha universidade, pode ser processado, o exame pode ser cancelado, anulado, se for reconhecido que ele foi simplesmente downloaded. Nós queremos ainda que as pessoas pensem por si mesmas e não usem o Google como tecnologia cognitiva para tirar o seu diploma. Bom, continuemos. Nós usamos, na verdade, nos bons sistemas de identificação de dados e de obtenção de informação, nós temos que nos servir. Os bons sistemas, que são poucos ainda, são aqueles que se servem do potencial fabuloso da rede semântica das linguagens, dos vínculos semânticos. Isso é uma rede fantástica que liga as diferentes palavras, não porque elas são a mesma palavra, não por seu caráter de signos físicos, digamos assim, não pela sua forma física, mas pelo seu conteúdo. Isso é a semântica. E nós nos servimos disso. Isso é um recurso fabuloso que nós ainda, do qual nós estamos conscientes, mas que nós não soubemos ainda transformar em tecnologias eficientes. Mas aí tem o potencial de uma tecnologia de novo de fazer muito dinheiro, de quem conseguir criar search engines. Já há algumas boas que se servem do potencial semântico e não do potencial, não da forma fonética ou gráfica das palavras como meio principal, fantástico. Mas tem coisas mais interessantes ainda. A linguagem natural nos permite, ao contrário das linguagens formais, nos permitem ser vagos, ser indeterminados, dizer o mais ou menos e não só o preciso. Isso é fantástico. Isso é uma tecnologia linguística cognitiva fundamental. Porque, sinto muito, pode ser que na Unisino seja diferente, mas nas universidades que eu conheço e no mundo em geral, nós vivemos e pensamos, a nossa cognição está sempre no mais ou menos. Na maior parte dos casos, nós estamos no mais ou menos. É uma ilusão pensar que nós sabemos com precisão as coisas, podemos definimos rigorosamente
os conceitos que nós usamos. Talvez numa ou outra aula de filosofia se insista em definir os conceitos, ou numa ou outra aula de matemática, mas isso não é o nosso estado normal. O estado normal para o qual nós precisamos de tecnologias cognitivas adequadas é o estado do impreciso, o estado do mais ou menos. E a linguagem natural é o que nos permite fazer isso. As linguagens formais desprezam isso, elas querem escapar disso, elas querem chegar ao preciso, ao rigoroso. Essa tecnologia do mais ou menos, do vago, do ambíguo, etc., é um recurso fundamental que nos proporcionam justamente as linguagens naturais. E que, graças ao fato que as linguagens naturais permitem isso, nós somos capazes também de viver cognitivamente em consonância com nós mesmos e não em dissonância. Se tudo que nós tivéssemos como meio de expressão possível, linguístico, fosse preciso, rigoroso e tal, nós calaríamos a boca a maior parte do tempo, porque aquilo de rigoroso e preciso que nós temos a dizer é muito limitado. Pensem nesse problema. Além disso, a linguagem natural tem embutida em si a capacidade da metalinguagem. Nós podemos falar sobre a própria linguagem, que é o que eu estou dizendo agora, estou falando já há mais de uma hora, e através disso satisfazer as necessidades daquilo que se chama a metacognição. A linguagem já nos dá essa hierarquização e possibilidade de voltar à nossa cognição, a nós mesmos, através de artifícios linguísticos que nos permitem designar, por exemplo, chamemos de A o que acabou de ser dito. Chamemos de A linha aquilo que eu vou dizer a partir de agora. Pega esse esquema simples, que é o esquema de metalinguagem, linguagem, metalinguagem, e aplique aos estados cognitivos, chamemos de A, o sentimento que eu tive agora mesmo vendo aquela beleza. Chamemos de A linha o que eu estou sentindo agora, depois que eu vi e pensando sobre aquela beleza, ou pensando, refletindo sobre aquele sentimento. Há um paralelo entre linguagem e metalinguagem e cognição, metacognição. E esse jogo, cognição, metacognição, é fundamental no nosso pensamento. E a linguagem, como recurso, é que nos ensinou isso, estou sugerindo, que nos permite, que nos dá um esquema para isso. E pensem também, evidentemente, nas críticas à linguagem, a linguagem natural, que apontam justamente o caráter vago, indeterminado, impreciso, das palavras da língua natural, dos termos que nós usamos em língua natural, para fins científicos. Quer dizer, é bom ter o mais ou menos para a vida comum. A ciência, construir uma ponte na base do mais ou menos pode ser perigoso, a ponte pode cair, etc. e tal. Então, tem duas perspectivas. A linguagem tem as duas coisas. Ela tem a linguagem natural tem o impreciso e o preciso. Nós temos as duas necessidades. Ela é um meio, então, é um recurso multi que permite satisfazer a todas essas necessidades. Então, isso é fundamental, isso é importante, a possibilidade de passar de uma coisa a outra.
A respeito das críticas, alguns filósofos na história e também hoje são os que criticam a linguagem natural, porque eles têm em mente construir, eles têm em mente as necessidades da ciência, da tecnologia rigorosa, etc. Por exemplo, no século XVII, leiam o Novum Organum de Bacon, onde ele fala, tem toda uma teoria dos ídolos, que são as coisas que impedem o conhecimento certo, científico. E o principal ídolo é o ídolo do mercado, são os ídolos que ele chama ídolos do mercado, que são o quê? A linguagem natural. São as palavras. Não os termos que nós usamos baseados no conhecimento vulgar, nas aparências das coisas, e não no seu conhecimento científico. Então, a lasanha é descartada. Um cara sério tem que falar só sério, só saído mais ou menos. Ou o positivismo lógico, também chamado empirismo lógico, também conhecido por Círculo de Viena, que tinha como projeto desenvolver a linguagem da ciência, que excluiria, entre outras coisas, a possibilidade sequer de especulações metafísicas. E a metafísica, com toda a sua aparência do rigoroso, etc. e tal, é pura especulação imaginativa, pura imaginação. Não tem nenhuma seriedade. Tem que ser deixada de lado. Bom, passemos ao último elemento. Aqui eu faço a pergunta: será que a indeterminação linguística, o mais ou menos da linguagem, é sempre algo negativo? E, finalmente, passamos à forma que nenhum de nós se negaria a rejeitar para ela o título de tecnologia cognitiva, os casos em que a linguagem se transforma num instrumento do pensamento. São os casos em que não só nós estamos conscientes do recurso linguístico como tecnologia possível, mas que nós pegamos um elemento da linguagem natural e o transformamos, polimos, lapidamos, etc., e o transformamos num elemento, num instrumento para pensar, pelo menos em certos fins determinados, né? Eu formulei isso aqui de forma bastante bonita, o resultado do engineering, em português, é difícil dizer, do planejamento de recursos linguísticos para realizar uma tarefa cognitiva específica. Então, aqui, é claro, tem a noção de definição. A noção de definição é exatamente um instrumento linguístico que nos permite pegar o impreciso e transformá-lo em alguma coisa precisa através de uma equivalência entre uma expressão e uma descrição linguística do que seria o significado dessa expressão. Seguindo aquilo que eu disse antes, para certos fins determinados, especialmente quando você inventa palavras especiais ou pega palavras que existem e dá a elas um significado especial, isso aí mais ou menos funciona. A gente segue as definições que a gente mesmo cria, o que outros criaram e que se tornaram parte de um discurso, tipo de discurso determinado. Nesse sentido, a definição é um meio linguístico. As definições são formuladas, na maior parte dos casos, em linguagens naturais,
para a cognição em certas tarefas determinadas. Há outro caso em que nós nos servimos da linguagem natural exatamente para superar o caráter indeterminado das fórmulas linguísticas, aí há meios então de tornar mais precisas preciso aquilo que nós dizemos. Por exemplo, nós podemos parafrasear uma primeira exposição de uma ideia que tem elementos intuitivos, imprecisos, etc., ou de uma intuição que nós temos e expressamos, nós podemos transformá-la através do mecanismo da paráfrase em uma coisa mais precisa. E pouco a pouco progredindo no sentido de tornar mais preciso aquilo que nós queremos dizer, que é ao mesmo tempo o um processo de tornar aquilo que nós queremos dizer internamente, mentalmente, mais claro para nós mesmos. Ou seja, de reconhecer o conceito cognitivo. Expressões formulaicas é uma coisa muito interessante. Uma vez, não faz muito tempo, eu publiquei na revista que eu dirijo, que chama-se Pragmatics and Cognition, um artigo de um historiador da matemática grega que identificou o paralelo incrível entre as fórmulas precisas, entre o uso do instrumento linguístico para demonstrações matemáticas nos elementos de Euclides, com as fórmulas poéticas de Homero. Então, isso é uma revelação incrível. Quer dizer, a existência na linguagem poética, na linguagem natural, de certas estruturas linguísticas determinadas, isso que se chama linguagem formulaica, permitiu o desenvolvimento de um instrumento linguístico preciso para fins geométricos. Ou peguem no budismo o mantra, que também é um elemento linguístico, evidentemente, que tem uma função muito precisa para moldar o estado mental em que a pessoa se encontra. E tem transformado em instrumento para esse fim, ele funciona de uma forma, segundo regras determinadas, etc., de repetição. E eu também publiquei na mesma revista, não há muito tempo atrás, uma análise das meditações de São Inácio de Loyola e das fórmulas poéticas dos seus exercícios espirituais, que são exercícios exatamente planejados, designed, para obter certos estados espirituais na pessoa que os executa, os exercícios sendo exercícios inteiramente linguísticos. Fantástico. Então, eu estou dando uma variedade de exemplos para vocês verem, em cada um dos casos, a linguagem como environment, como ambiente onde se realiza a vida mental, a linguagem como fonte ou recurso que nós conscientemente podemos usar para os nossos senses cognitivos, e a linguagem transformada, linguagem natural transformada, pedaços dela transformados em instrumentos que funcionam como tecnologias cognitivas ótimas. Nada disso depende de desenvolver tecnologias no sentido de
fazer uma nova televisão, um novo computador, uma nova software para isso ou para aquilo. Se eu puder continuar e dar muitos exemplos, o último exemplo que eu quero dar, que é o Baby, do qual eu me ocupo recentemente, é a estrutura dialética e o raciocínio e o progresso, a evolução do conhecimento. Estrutura dialética quer dizer discutir, dialogar, o diálogo entre pessoas que mantêm posições opostas, diferentes, e que procuram uma convencer a outra, ou vencer a outra, ou chegar a um acordo, etc. Ora, essas três coisas que eu disse geram estruturas quase que fixas de tipos de relação polêmica possíveis, e esses tipos, por sua vez, geram tipos diferentes de argumentos, de argumentação que nós usamos, e tudo isso são, evidentemente, formas de pensar, formas também de cognição e ou de melhoria ou de pioria. Pioria, não. Como é que é? Ou de piora, é isso mesmo. Esqueci o português, desculpem. De piora da nossa cognição. Em todo caso, eu acho que eu mostrei a vocês suficientemente, espero. Aqui eu também explico em que sentido o diálogo é a gênese da dialética, etc. E como conclusão, quero dizer que eu dei um certo número de exemplos que ilustram tecnologias cognitivas nas quais a linguagem está diretamente envolvida na cognição. A maioria desses exemplos são naquela lista de parâmetros, exemplos de tecnologias cognitivas internas, quer dizer, puramente mentais, não desenvolvidas em aparelhos externos, que a gente aperta um botão e elas funcionam assim ou assado. A maioria das tecnologias em questão são parciais, não totais, elas não substituem os processos cognitivos. Algumas são úteis para a cognição forte, lembram, por exemplo, conhecer, etc., e outras apenas para cognição mais fraca, e algumas são úteis para as duas, e algumas poucas se dizem completas, e só algumas se dizem ser constitutivas, no sentido de serem tais que sem elas não seria possível executar essas tarefas cognitivas, certas tarefas cognitivas. A epistemologia das tecnologias cognitivas e a psicopragmática, ou seja, a forma como nós a usamos de fato no pensamento, é ainda um campo que precisa ser desenvolvido e que mostrará, a meu ver, a conexão intrínseca, muito íntima e muito importante, fundamental, entre o significado e a própria noção de tecnologia. Mas isso eu deixo à filosofia da tecnologia. Devo eu aplaudir a sua paciência. Uma ou duas questões, talvez, pelo nosso tempo. Professora Nelly, da Universidade de Marcelo, te queria perguntar una cuestión
Bueno, fue muy clara la exposición, me ha gustado mucho, he aprendido mucho. En esta visión que tienes del lenguaje como tecnología cognitiva, como estructurante de la vida cognitiva, la pregunta es, ¿cómo concibes el fundamento mismo del lenguaje? ¿Con un fundamento a priori o con un fundamento convencional? No sé si... Estoy pensando si, si tengo que contestar o no, en el sentido de que sí, lo que dije requiere esta perspectiva sobre el lenguaje, que es una forma de encarar el lenguaje, sí, no común, y que me parece que da muchos dividendos, porque nos obliga a mirar el lenguaje de diferentes aspectos y con sus múltiples funciones, etc. Si esta perspectiva depende en alguna forma de mi personal concepción sobre, digamos así, lo que es el lenguaje y varios problemas como de dónde viene el significado, cómo concebir la semántica como anterior a la pragmática, posterior a la pragmática o coincidente con la pragmática o complementar a la pragmática, por ejemplo. O tener alguna opinión sobre el origen de del lenguaje, sea el origen real, histórico, biológico, o sea el origen imaginario que nosotros podemos construir para justificar ciertas posiciones al respecto del lenguaje. En fin, si esto me obliga de alguna forma a tener una filosofía del lenguaje, de la cual mencionaste dos elementos importantes. Y yo quisiera, no es que no me quiero escapar, pero yo podría dar una otra conferencia sobre mi filosofía del lenguaje. Pero creo que cual sea la filosofía del lenguaje de uno, puede perfectamente concebir dentro de su filosofía del lenguaje. De acá a poco voy a decir una otra palabra en relación a eso. Esta perspectiva para mirar el lenguaje. Esto no me compromete necesariamente a adoptar una filosofía del lenguaje A, B o C, excepto aquellas que en principio, por ejemplo, ven el lenguaje natural como opuesto radicalmente a su naturaleza, por ejemplo, al lenguaje formal, que ellos consideran el verdadero lenguaje, o aquello que tiene la posición opuesta, como, digamos, excepto Heidegger por un lado y, digamos, Carnap por el otro, ¿sí? Que no pueden aceptar una perspectiva que valore justamente ciertos aspectos del lenguaje natural, que son aquellos que ellos, a los cuales ellos se oponen, que critican, que tratan de destruir para con él destruir o el primado de la tecnología o el primado de la metafísica, digamos así.
Entonces, excepto estos extremos, me parece que toda filosofía del lenguaje razonable tiene que ser capaz de permitir este enfoque, porque esto es un, para mí, esto todo lo que dices es un hecho empírico. Es un hecho que tenemos que reconocer, yo no estoy inventando cosas. Los usos, diferentes usos, etcétera, posibilidades tecnológicas del lenguaje son cosas que existen y de las que nos servimos y que son importantes para nuestras vidas, etcétera, sin preocupación con evaluarlos positivamente o negativamente. Están ahí. Y nos servimos de ellos. No hay quien nos sirva. Aún Carnap y Heidegger se sirven de ellos. Perdón. No. Una forma elegante de escapar a una pregunta difícil. No. Mais uma questão. O Bronson. Inicialmente, professor, eu queria dizer que eu fiquei muito feliz com a sua palestra. Eu estou começando o curso de filosofia e recém estou iniciando esse é um dos primeiros contatos que eu tenho com a questão da filosofia da linguagem, né? É os meus primeiros acessos que eu estou tendo. E uma questão que me ocorreu no meio da sua palestra é de que não haveria um risco de uma espécie de uma redução do exercício da do intelecto, né? Na medida que esses instrumentos da tecnologia da cognitiva, à medida que eles vão ocupando espaços, à medida que eu não preciso mais fazer um cálculo mental e eu posso fazer na máquina sem entender o mecanismo, não poderia causar uma espécie de uma redução da capacidade intelectual da maioria, que passam a uma relação de dependência desses equipamentos tecnológicos? Eu não entendi. Eu entendi o tema do medo das máquinas, do robô que vai nos dominar, da gente esquecer como pensar e tal, por causa de que as máquinas vão pensar por nós. Isso é um tema frequente, não é? Eu devo dizer que eu, talvez porque eu seja engenheiro também, eu não tenho medo nenhum das máquinas, nunca me assustaram, muito menos dos computadores e de tudo isso. Tanto assim é que eu realmente tenho um amor profundo pelo meu notebook, e quando me separo dele por alguns momentos, a gente perde tempo, problemas tecnológicos e tal, e coisas assim. Sempre, é o meu melhor companheiro, arrasto o coitado por todo mundo e tal. Mas, agora isso foi só conversa mole. Agora, eu acho o seguinte, que nós temos um dos segredos do progresso da humanidade, se é que há progresso, mas se é que há progresso, ele consiste na nossa capacidade que Rousseau chamou de perfectibilidade. Diz-nos nos perfeccionar. A capacidade da gente desenvolver novas capacidades. E ele diferenciou, ele apresentou essa resposta à questão discutida por ele
da comparação entre as nossas capacidades e as capacidades dos animais. Por exemplo, em qualquer capacidade específica, isso era comum, isso é um tema que existia já na literatura árabe medieval, por exemplo, que Herd, mais ou menos contemporâneo de Rousseau, levantou e discutiu. Se nós nos comparamos com os animais, em qualquer capacidade específica, os animais são... Há algum animal que é superior a nós. A aranha é capaz de tecer em forma muito mais sofisticada, fina, precisa, etc., do que nós, com esses nossos dedos grosseiros. É, o lince tem uma visão muito mais aguda, que chega muito mais longe do que a nossa. Abra uma ótica na comunidade lince, você vai morrer de fome. E assim por diante. Pegue qualquer animal que você quiser, você vai descobrir que esse animal terá alguma qualidade superior à nossa. Agora, o que o animal, Rousseau, então, estava procurando? O que é aquilo? Qual é a qualidade que os animais não têm, que não há animal que tenha, e que temos só nós? A qualidade que nós só temos, segundo Rousseau, é essa qualidade da perfectibilidade. A capacidade de gerar, de desenvolver nós mesmos métodos ou coisas, ou tecnologias, ou formas de pensar, de fazer coisas que nós, com as quais nós não nascemos, mas que nós mesmos criamos, desenvolvemos. Ok? Eu acho que nós temos, eu acho que Rousseau tem razão. Se você procurar muito, essa é a principal qualidade, se não a única, que nos distingue do resto da criação dos animais. Então, se é assim, nós não temos nenhuma razão de temer a delegação, a transferir para as máquinas, ou os animais, se fosse possível, mas no caso das máquinas, certas capacidades intelectuais que nós desenvolvemos, que nós criamos, e deixar os coitados fazer isso para nós. Porque nós vamos sempre, com o tempo e com o esforço, a energia mental que a gente teria gastado fazendo aquilo, e que eles agora vão fazer para nós, nós podemos usar isso para nossa para perfeccionar outras coisas, para pensar em coisas mais difíceis, mais complicadas, criar para nós mesmos tarefas cognitivas ou outras tarefas mentais mais compensadoras do nosso ponto de vista. E isso ainda seria exclusivo nosso, não dele. Entende? Porque nós, a perfectibilidade não é uma coisa que eu possa antever que nós vamos ser capazes de delegar a alguém. Nós sabemos qual é o segredo da criatividade, da perfectibilidade, que é a base da perfectibilidade. Entende? Então, você pode dormir sossegado. E não deve se arrepender de ter entrado numa aula de filosofia. Eu faço o encerramento. Certo. Tem uma taça de champanhe? Pois é, não tem. Mas depois teremos. Faço o encerramento, agradeço a presença de vocês aqui, agradeço a presença do professor Tascal nessa bela aula inaugural do semestre, não é? Do curso e do programa de pós-graduação em filosofia da Unicinos. E, enfim, são 10 horas, acho que foi ótimo, foi um grande momento para o curso de filosofia e podemos. E contamos, você sabe, o professor Tascal está dando um curso de extensão, não é? Ainda aí até o final de novembro. Se vocês tiverem interesse, vocês podem procurar a coordenação do curso,
né? E nós fornecemos mais informações, talvez ainda tenha vaga, não é? Sim, temos vaga. Dez vagas de extensão. Tá bom. Muito obrigado. Boa noite. Dia 20, 10 de 25.